vídeo, não tive a oportunidade de estar com todo mundo, mas como muitos viram, inclusive até falei pra Vanessa, eu falei, Vanessa, não fala em mim, porque eu não paro, falo com todo mundo que tu puder. Faz o que tu puder, vai lá com a Alane, Alane, eu vou junto alguma coisa, eu tô falando de alguma coisa, que eu não paro, mano. Fala com quem tu quiser. E eu acredito que Deus me fez falar com pessoas específicas, como sempre faz.